Justiça britânica nega pedido de extradição do fundador do WikiLeaks, Julian Assange. O jornalista é acusado de espionagem e conspiração para obter documentos secretos pelo governo americano. Há 10 anos, o WikiLeaks, site fundado por Assange, publicou centenas de milhares de documentos militares diplomáticos confidenciais dos Estados Unidos, que revelam abusos, tortura, mortes de civis em operações no Iraque e no Afeganistão. Assange ficou refugiado por 7 anos na Embaixada do Equador, em Londres, até ser preso pela polícia britânica em abril de 2019, por ter violado as condições de liberdade vigiada que enfrentava em outro processo. Mas a extradição para os Estados Unidos foi negada porque Assange sofre de depressão. E a justiça britânica considerou que Assange corria risco de saúde, até de cometer suicídio. Por isso, permanece na Inglaterra. O governo americano tem 2 semanas para recorrer da decisão. A defesa de Assange alega que ele é vítima de uma guerra contra o jornalismo investigativo e vai pedir a liberdade do ativista sob fiança.